Opa, beleza? Aqui é o Santana do MecaX News. Bom, hoje eu vou dar uma dica aqui, como fazer limpeza em tela de quadro, tá? É o seguinte, aqui nesse recipiente aqui, ó, eu tenho água com cândida, tá? Aqui eu já coloquei já um pouquinho de cândida, já deixei o pano umedecido lá embaixo, ó, tá? Deixei ele bem. Espremer ele bem espremidinho para não vazar água. Tá? Porque para não vazar água, para ele não penetrar aqui, tá vendo? Aqui embaixo, tá? Na realidade eu já dei uma passadinha aqui, mas agora eu vou dar a segunda de mão de limpeza, ó. Entendeu? Então vem assim, ó. Sobre a superfície da tela. Eu passando o pano, tá vendo? Como você aí, ó. Desencardido, ó. De leve, tá? E ele vai reagir normalmente, ó. Vendo? Isso aqui é uma tela pintada a óleo, tá? Vou entrar aqui uma olhadinha. Vendo? Limpa na superfície e deixa própria cândida reagir, não deixa, não passa cândida pura para não ressecar a tela, tá? Esse quadro aqui ele já me acompanha já mais ou menos 11 anos, tá? Esse quadro aqui a mulher ia jogar fora e ele estava bem judiado, muito empoeirado, encardido, bolorado, ó. Olha como ele ficou, tá vendo, ó? Aqui não estou podendo apoiar a mão que eu estou filmando, mas ele ficou bem. Aí, ó, vai passando de leve, sem muita pressa. Aí deixa ele reagir. Não deixa escorrer lembrando mais uma vez. Tá? Nessas partes aqui embaixo aqui, ó. Não deixa escorrer. Essa dica aí pra vocês. Aí. Olha, ó. As duas de mão que eu já dei, ó. Uma que já clareou bastante, tá vendo? Eu gosto muito dessa tela aqui. Pintura muito, muito bacana mesmo, essa paisagem. Tá? Fica essa dica aí do Mercado X News. Se vocês gostaram, dá um joinha no vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal para que o canal possa crescer. E pode fazer algum comentário aí embaixo aí no, na descrição do vídeo. Fica com Deus, até o próximo vídeo. Fui.